Tá legal o som? Esse é o som original. Agora vamos ligar os tweeters. Olha aí, olha. Olha o detalhe. Vou ligar tudo. Vou ligar de novo. Agora liga o sub. Vou melhorar mais um pouquinho. A Gabi seguiu na hora, já viu? Agora vamos voltar pro original. Me fala, a venda tá feita ou não? Posso? Fácil, não é? Porque você mostrou. Aí, ó.